Ricardo, seu Nintendinho já está pronto. Agora vamos ao teste de funcionamento. Direita, esquerda, salta, tudo certinho. Agora, botão de reset. Perfeito. Trocar o cartucho. Tá, aqui é um cartucho paralelo, né? Agora os cartuchos originais. Então é isso, funcionando perfeitamente todos os movimentos do controle. Um outro cartucho genérico para fazer o teste. Esse é um jogo de pistola, então o controle não funciona, mas está funcionando perfeitamente, como você pode notar na imagem. Está ótima, sem nenhum detalhe. Tá aqui, ó, melhor país do mundo. Pode falar o que for, tirando os políticos porcaria. Esse é o melhor país para se viver no mundo. Então é isso aí, meu querido. Tá tudo funcionando perfeitamente. Espero que você goste do meu trabalho. E fique com Deus. Um abraço. Até mais.